tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, começando mais um vlog neste canal. E hoje vou passar meu dia com vocês. Estou me arrumando para ir pra academia, porque sim, gente, no último vlog, se não me engano foi o último vlog, eu comentei que eu me inscrevi na academia e a gata tá indo todos os dias de segunda a sexta, tá sendo sensacional. Hoje eu vou também, vou encontrar minha amiga Bárbara lá e eu queria antes mostrar para vocês essas peças que eu tô usando. Esta belíssima legging da Insider. Já falei da Insider outras vezes aqui. Olha isso daqui, é uma legging com bolso e um bolso fundo. Ela tem uns recortes. Deixa eu tentar mostrar. Ó, ela tem esses recortes aqui, essa costura que fica super bonita e é super confortável. Eu faço todo tipo de alongamento, de exercício e ela é maravilhosa. Além de ser assim um pouco mais altinha, o que eu gosto bastante. E a Tech T-shirt, que pra mim é assim, uma das minhas peças preferidas. Eu tenho no preto, eu tenho cinza, eu tenho manga longa, que é o quê? Essa camiseta básica deles, que de básica não tem nada, porque a Insider tem uma tecnologia de não precisar passar, de ser anti-odor também e de ser super confortável. Eles têm várias peças, não só assim mais básicas, mas também outros recortes diferentes, a underwear também, peça masculina, feminina, é um babado que só. Eu tenho um link de desconto, um cupom de desconto que eu vou deixar na tela, se não me engano é Mi12, pra você aproveitar aí. Se presentear nesse final de ano, ou presentear alguém, me presentear porque dia 29 de dezembro é meu aniversário, eu adoraria mais. Além disso, o Insider tem troca fácil e sem burocracia, perfeita pra viagem, pra jogar com tudo, pra turistar o dia inteiro e não se preocupar se você vai ficar transpirando ou não. Então aproveita, o código tá aí aparecendo na tela, o link tá na descrição, vai conhecer um pouco mais da Insider e eu vou pra academia. Sobre calça e tech t-shirt da Insider. Na academia, provadíssima. Transpirou super bem, ventilou super bem e eu amei, super confortável. A melhor parte de chegar em casa é a hora do almoço. Aqui tem salada de espinafre, pepino e tomate. Aqui tem um pimentão recheado com carne, tipo carne vegetal e tomate e queijo, que a gente fez ontem, na nossa segunda-feira com as manas, com as minhas amigas. E embaixo tem arroz com tempê. Mas assim, é tipo um restê de várias coisas, sabe? Tipo, esse arroz com tempê eu já tinha na geladeira, o pimentão sobrou de ontem. A minha geladeira, ela tá cheíssima. Olha só, aqui tem hummus com cenoura. Lá atrás tem mais hummus com tempê. Aqui tem queijo vegano. Aqui tem legumes e tofu, tomate, beterraba. A beterraba aqui que eu compro, ela já vem assim, ó, no pacotinho, cozida. Essa aqui é orgânica. E aí é super mais fácil pra comer e tal, uma delícia. Aí eu só tempero. Aqui eu tenho uma marmita de macarrão. Esse macarrão a gente comeu ontem com as amigas, junto com o pimentão recheado. E sobrou. E aí elas me deram. Porque o pesto é vegano, tudo é vegano e tal. Eu falo, ah, pode ficar. Então eu vou ter mais, tipo, um jantar e um almoço com isso daqui. Aqui tem algumas frutinhas, cogumelo,
mais verdes, alface, mais verdes, espinafre e pepino. Aqui embaixo tem abobrinha, pimentão. E é isso. Aqui eu comprei uma kombucha. A geladeira tá bem bonita, cheia de legumes. Aproveitando que eu vou almoçar aqui na minha bancada, deixa eu mostrar. Eu comprei essa planta ontem, paguei R$2,99 no mercado. Eu não sei ao certo qual que é o nome dela, muito menos em alemão. É, mas vamos ver quanto tempo ela vai durar. Preciso comprar um vasinho, porque ela é aberta embaixo. Mas eu achei que ficou fofo nesse canto aqui, ó. Com as minhas luzinhas. Ficou fofo. Vou almoçar e assistir alguma coisa no YouTube. Eu deveria o quê? Ter tomado um banho, né? Assim que eu cheguei, mas eu tava com tanta fome. Eu já lavei minha louça, belíssima. Eu tô com a minha pele, ela, acho que ela fica menstruada. Ela tá um pouco chateada, assim, ultimamente. Tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Eu vou tomar um banho agora. Entrei em 3 reuniões, uma atrás da outra, assim, foi muito louco. É, agora são 2 da tarde, preciso gravar 2 vídeos. Mas antes eu vou tomar um banho, dar uma relaxada, gravar os vídeos. E hoje ainda tem muitas coisas legais nesse vlog aqui pra mostrar pra vocês. Aproveitando a Ring Light, essa luz maravilhosa de blogueira. É, porque eu tava gravando uns vídeos e aí eu tenho que, ó... assim, entendeu? Tava gravando uns vídeos pro canal, um deles que vai ser babado, e eu abri meu coração, e acho que vocês vão gostar. Eu antes passei uma máscara de vitamina C, agora minha pele tá brilhando, vocês estão vendo? Gente, adorei! Eu tenho um webinar agora pra participar, junto com a BSBI, a gente vai falar um pouco sobre eu estar vivendo isso daqui. Sempre tem webinars todos os meses, então se você tiver dúvidas em relação a coisas mais burocráticas da faculdade mesmo, quer me fazer perguntas ao vivo e tal, eu sempre divulgo esses webinars lá no meu Instagram, nos stories, então dá uma olhada. Hoje vamos ter um webinar daqui a pouco, eu queria fazer um café antes, mas acho que não vai dar, vamos tentar. E aí depois eu vou sair, porque hoje a gente vai em mais um mercado de Natal. Basicamente dezembro, na Alemanha, é mercado de Natal, assim, dezembro inteiro. E também comer coisas natalinas, né, tipo, tem comidas natalinas muito tradicionais aqui que são muito gostosas. Mas isso é assunto de outro vídeo, porque eu tô gravando um vídeo só sobre o Natal em Berlim, na Alemanha e tal. E acho que vocês vão gostar. Mas tá, sem mais conversas, vou tentar passar meu café. Acabou meu café do Brasil, né? Aí eu comprei esse daqui, ó. É um pouco mais caro, não, tipo, não tem nos mercados normais, porque ele é orgânico e tal, mas eu sou meio chata do café, né? Lembra que no Brasil eu moía meu grão, tal, tal, tal? Então, aqui eu não cheguei nesse nível ainda, mas eu tô pelo menos comprando os orgânicos. E esse aqui do Peru é muito gostoso, dessa marca. Nossa, é muito bom. E assim, não é que é caro, foi tipo 6 euros, eu acho, 500 gramas. É, um pouco caro, mas é muito bom. O webinar acabou, foi muito legal. Eu programei o vídeo de hoje que eu esqueci de postar ao meio-dia. E aí vai às 8 horas do canal. Vocês estão assistindo os outros vídeos ou só os vlogs? Comenta aqui embaixo pra mim. Tem 3 vídeos no canal saindo toda semana. Talvez em 2022 eu diminua pra 2 vídeos semanais por causa do mestrado e tudo mais. É muita coisa pra dar conta. Mas por enquanto temos 3 vídeos no canal e eu quero saber se vocês gostam de assistir eles. Então programei o vídeo. E agora fiz uma janta rapidinha, porque eu não quero comer na rua, sabe? Então eu fiz uma janta porque depois eu vou sair no mercado de Natal com a Dani e com os amigos. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Eu compro uns wraps tipo tortilha, só que de arroz. E aí eles são assim, ó, transparentes. Engraçado, né? Parece uma camisinha. E aí dentro eu coloco um monte de legumes. Tipo, hoje eu botei tempê, pimentão, repolho, pepino. E aí eu como com shoyu. Esse shoyu aqui é muito gostoso. Eu comprei numa lojinha asiática. Muito bom. E aí eu fiz 3. E é bem saboroso. É tipo uma salada, né? Com formato de wrap. É bem bom. Adoro. Olha como ele fica dentro. E com o shoyu assim, ó. Sério, é muito bom. Eu vou sair agora, eu coloquei uma calça jeans, vou botar um tênis, minha bolsa, e essa aqui é a Tech T-shirt manga longa da Insider.
Mesmo o tecido que eu mostrei hoje pra vocês de manhã, que eu fui pra academia. E ela é muito confortável, então eu vou com ela. Eu adoro essa vibe, tipo, minimalista, sabe? Calça jeans e blusa preta. É eu todos os dias, basicamente. E este é mais um final de vlog. A gente foi no mercado de Natal, que ele era todo com tema medieval, assim. Então, as casinhas, elas não eram tradicionalmente alemãs, sabe? Era tudo numa vibe mais rústica. O chão tava cheio de lama, meu tênis tá uma beleza. Mas tava muito legal, muito gostoso. Tentei filmar um pouco pra vocês. Eu fui com alguns amigos brasileiros e também minha amiga da Grécia. Foi muito legal. Eu só comi um pretzel e tomei Glühwein, que é o vinho quente, né? Que eles chamam como se fosse nosso quentão. E é muito gostoso porque esquenta o coração. E o pretzel era a única coisa vegana que eu encontrei no mercado de Natal, basicamente. Mas eu já tinha comido aqueles rolinhos de legumes antes, então eu não tava com muita fome, não. Foi mais pra dar uma volta, espairecer, fazer uma coisa diferente, aproveitar os últimos dias antes do Natal. E é neste clima natalino que eu termino esse vlog. Lembrando vocês de usar o meu cupom da InsiderMe12 pra ganhar desconto. Pra aproveitar aí esse final de ano pra comprar umas coisas que você queira aproveitar. Tá? E vale muito a pena. Eu gosto bastante. Fica aqui minha indicação. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. Comenta aqui embaixo, dá um oizinho pra mim. E se inscreva no canal se tu ainda não tá inscrita. Beijo, até a próxima. Tchau!